Nós começamos o Mais Notícias mais uma vez falando do temporal. No caso, temporal de ontem à noite e hoje de madrugada, que causou estrago no Campo das Vertentes. Houve deslizamento de terra e uma estrada precisou ser interditada. Choveu bastante na noite de ontem e na madrugada de hoje em São João del Rei, no Campo das Vertentes. Segundo os bombeiros, houve um deslizamento de terra que atingiu parcialmente uma residência no bairro Senhor dos Montes, um dos mais prejudicados. O barranco nos fundos do imóvel cedeu e a lama invadiu um cômodo. Não houve danos à estrutura. Em outro endereço, no mesmo bairro, um deslizamento de terra travou o portão de uma casa e dificultou a saída dos moradores, uma mulher idosa e o neto dela. Os bombeiros liberaram o caminho. Não houve registro de feridos. Já em Lagoa Dourada, também no Campo das Vertentes, a chuva durou cerca de 4 horas. Moradores registraram a situação de uma rua do centro que ficou alagada. A estrada do povoado da Mutuca ficou interditada. Houve queda de barreiras em 4 quilômetros do trajeto. Como a previsão é de mais chuva agora à noite, a prefeitura divulgou orientações nas redes sociais, com alertas para quem mora em áreas de risco. Não houve feridos também em Lagoa Dourada. A Defesa Civil registrou em 4 horas 125 milímetros de chuva, o que é considerado um volume grande. Michele Pacheco para o Mais Notícias.